Nothing is happening. Bom, nem fiz uma introdução. Então, pessoal, a câmera não dá para se ver muito bem, mas. Então, pessoal, hoje isto vai ser uma live stream de Minecraft. Estou a jogar aqui no meu server. Se vocês quiserem aparecer aí, eu ponho aqui o link no chat. O link não, o IPA. Está aí o link. Estou aqui a fazer intro, mas enquanto estou a fazer Firework Rockets, ok. Nós agora vamos. Eu vou viajar até ao. Vamos viajar até ao. Até à cena do fim e vou basicamente vou para a farm de Enderman e vou fazer a cena vou farmar para melhorar esta pickaxe que está bem fraca. Só estou aqui a guardar as cenas nos baús. É bem importante. Ah, ok, ainda não mudei a câmera. Desculpem, foi sem querer. Pronto, estamos aqui já no Minecraft, outra vez. I guess. Ah, sim. Só vou guardar aqui umas cenas. Nada de mais.
É. Lixo. Diz-me que eu tenho apenas. Diz-me que eu tenho apenas. Por favor, diz-me que eu tenho apenas. Eu sabia que tinha apenas. Preciso de alguns paus. Isto deve ser suficiente. Penso que isto são flechas suficientes. Depois eu arrumo. Acho que tenho tudo o que eu preciso. Ok, vamos para lá. Então as coordenadas são menos 1300. Menos 2, 4, 8, 5, 4, 8. Ok, como é que tu agora aqui no server? Isto é a casa de alguns amigos, mas depois tipo, nós estávamos noutro sítio. Depois eles ficaram lá e eu vim para este sítio. Depois entraram outras pessoas e fizeram aqui casa e tal. Estamos aí para. Para o tal de vinho. Dizemos que logo chegamos. Olá, eu estou a streamar, by the way. YouTube. Não me apetece agora abrir o. A cena. Pesquisa tipo. Gonçalo Marques Minecraft. Sei lá. Ótimo. Não me roubes a cabeça de dragão, por favor. Também, tipo, eu matei o dragão outra vez e já consigo matar mais uma vez. Tipo, tenho as cenas e já tenho mais uma elytra. Tipo, peguei uma seed que caí quase no outro portal, peguei uma seed que estava quase logo em cima da. Quase em baixo da End City. Eu só estou a formar literalmente Ender Pearls e experiência. Já tenho a minha creta de mending de volta.
Não sei porque estou lagado. Se fores à farm de Enderman, tem cuidado porque os hoppers estão todos cheios, quase. Tipo, quando nós matamos o dragão pela segunda vez, ele não devia dar o ovo? Não devia dar o ovo? Ai não. Oh. Não, mas só na primeira. Só era um ovo. Ok. Empresta-me o teu ovo só para eu ter a achievement. É tipo, do fim, só me falta aquela de pôr o Dragon's Breath num frasco, segurar o ovo e subir 50 blocos. Já vou dar tipo eu. Oh, eu vou parar de streamar.